Logo. Espera aí. Espera que eu pego. Pega. Embaixo tem umas graus, então. Um pouquinho, dá. Não tava nem por mim. Deixa que eu levo. Não, eu sei. Chega. Ih, tá bom, pai. Deixa que eu levo. Não, pode deixar. Pera aí. Dá aqui. Meu ombro. Laranja vem abrindo. Ave, nossa. Vem aqui a mão. Tá bom. Pajão, paga a conta aí, ó. Choveu, Tufu. Aí foi a
Mataram o ano passado, sacaram. Já que fiz para 20. Nem a plantação do clima. Para 20, 6 baixas, 6 cães, querido. Já que vou terminar, levou-me da noite. Tem uma linha, sabe?